Qual a forma certa de se comportar dentro de um jogo de relacionamento? O primeiro passo para uma reconquista bem feita é você aprender a ter uma comunicação assertiva. Vocês erram demais na comunicação. Eu acabei de dar um coach agora e até o guerreiro tinha muitas falhas de comportamento devido ao direcionamento de verbalizar errado. Isso atrapalha muito, isso dificulta muito. Coisas do tipo que, principalmente quando tem a fase do rebote, isso mexe com qualquer um. O cara não quer saber disso, ele não quer ouvir. Quem é que quer ouvir a sua ex falar que está saindo com fulano e beltrano? Ninguém quer isso. Então isso afeta. O que que você precisa começar a entender? Poxa, eu preciso ter uma comunicação mais assertiva. Então eu tenho que direcionar palavras. Não adianta você ficar criticando o rebote, falando que ele não presta, que é um louco, que ele enganava o planeta, entre outras coisas. Você só está motivando ela a querer saber mais do cara. Na comunicação assertiva, você tem que aprender a direcionar. Claro, isso também é persuasão. Você direciona, você fala bem, você fala para ela assim: olha, tanto eu quanto você precisávamos evoluir, isso é fato. Você sabe disso, eu sei disso, entendeu? É, cara. Porque acontece demais essa situação da pessoa ficar cobrando você a todo momento sobre as coisas que você fez no passado. Você não pode ficar entrando nessa frequência que você roda, mano, e roda feio. A galera perde muito tempo querendo resolver assuntos lá de trás, e ela fica: eu me separei de você por causa disso, por causa daquilo, porque você não deu valor, você não sei o quê. De que vale ficar ouvindo tudo isso e falando? Você só tá colocando mais lenha na fogueira. A comunicação assertiva, ela vem de um momento onde você entende que, pô, eu tenho que falar coisas sempre construtivas. Eu não posso ficar penalizando o lado emocional dela, nem favorecendo isso. Aí a pessoa pega, tá lá, você tá lá normal vendo, aí você olha o WhatsApp. Deixa eu ver o WhatsApp, o que que ela colocou. Deixa eu ver o que não sei o quê. Vai adiantar alguma coisa? Não vai adiantar nada, mano. Você sabe disso. Para com essa palhaçada de ficar querendo ver o que ela digita, o que ela posta. Então, essa sua comunicação não está em só verbalizar, mas também no seu comportamento, cara. Tem muito mais para você poder aprender. Você precisa dar passos maiores. Você precisa entender que o que ela está postando é para te ofender. Você precisa entender que o que ela comenta de você aos quatro ventos é para te afetar. Então não entra nessa frequência. Eu dei uma pausa no vídeo para você entender. Você vai clicar no link agora, vai baixar um e-book sobre Reconquista e depois você continua vendo o vídeo aqui. Valeu? Se inscreve, é gratuito. Você tem que deixar quieto, você tem que deixar a coisa fluir. Você precisa muito mais de conhecimento do que de um relacionamento nesse momento. Entendeu o que eu estou te falando? Por que que eu estou te falando que precisa mais de conhecimento que relacionamento? Você não... Nessa fase, se você não sabe se comunicar, ela pesa em você. Aí você vai lá e sai procurando outra mulher. Vai dar certo? Vai dar ruim. Você começa trazendo mais gente para se envolver numa relação que não deveria ter mais gente envolvida. Olha aí. Atrapalha, cara. Você precisa mudar o jogo. O jogo é de uma construção emocional. Quem é você? Como que você fala? Como que você se comporta diante as adversidades da vida? Já parou para pensar tudo isso? Que você precisa muito mais de conhecimento do que relacionamentos aleatórios. Para com isso é fuga. Você tem que aprender como se posicionar nesse jogo. O jogo é construtivo. Tenho que fazer as coisas acontecerem. Eu não posso ficar parado falando com ela, dando atenção a ela, as atitudes e comportamentos negativos que ela vai me trazer, porque senão minha vida não anda. Você fica igual um cachorrinho rodando atrás do rabo. E aí aquela coisa, novamente: olha, ela postou uma foto. Jack, ela postou a tal foto tal. Será que vale a pena? Olha isso, olha aquilo. De que vai adiantar se você focar nessa história toda? De que vai adiantar você entender que ela tem alguém e se ela
está realmente gostando da pessoa ou não. De que adianta? Nada. Então é o tipo de informação que para você não vale nada. Solta. Tira o foco disso. O foco é você. A minha comunicação ela é assertiva e direcionada. Oh, eu faço isso, eu quero você bem, a gente precisava terminar. Você está bem? Ah, você não presta, não tem problema. Eu reconheço o meu erro, você também reconhece o seu. Ah, mas eu nunca errei. É, você sabe, tudo bem, tranquilo. Se você acredita que não, essa é a sua verdade. Eu tenho a minha, eu precisava evoluir. Então tem muita coisa para você verbalizar e também se comunicar. O seu comportamento está falando por você. Ela postou um monte de lixo lá, ah, esse baiano, esse babaca, esse Zé Ruela, esse idiota, esse nordestino, esse alemão, esse japonês. Não adianta ficar rotulando o cara. Para com isso. Não vai, você só tá fomentando mais ainda o ódio da pessoa. Ela vai querer fazer dar certo. Então para de ficar criticando o rebote, que o rebote, na real, é o que menos tem a ver com isso. Por quê? Quando um não quer, dois não faz. Se ela realmente não quisesse ir, um cara não ia forçar ela a ir, beleza? Então ela está indo porque quer, ela que está fornecendo as informações. Então relaxa, o foco não está no cara, o foco está nela. Vocês têm que aprender a focar nela, não é focar no rebote. Que aí a sua comunicação fica muito mais limpa, você tem mais tempo para pensar e para direcionar o jogo. Pegou?